Oi, gente. Hoje nós vamos fazer mais uma versão de um outro bolinho aqui, tá? Ele leva laranja, mas é uma receita diferente da outra que eu postei para vocês. Então, nós vamos colocar aqui, ó, dois ovos, tá bom? Tirar a casquinha aqui. E com esses dois ovos, junto a esses dois ovos, nós vamos colocar aqui uma xícara de açúcar, tá? Xícara de 240 ml. E agora a gente vai bater isso aqui bem na batedeira. Olha aí, ó, bem batido, tá vendo? Vira um creme. E agora a gente vai acrescentar aqui 3 colheres de sopa de margarina, tá? Até deixei separado aqui, vai dar mais ou menos 80 gramas. Então eu vou pesar aqui com vocês. Ou 3 colheres de sopa, tá, gente? Essa margarina minha, ela tá um pouco gelada, inclusive. Qualquer coisa eu vou levar o micro-ondas rapidinho só pra ela dar uma amolecida. Eu coloquei aqui 2 colheres de sopa. Mais ou menos 80 gramas. Ai, gente, colocou o dedo aqui. Eu vou levar isso aqui, gente, ao micro-ondas por 5 segundos apenas, tá? Só pra ela, pra quebrar esse gelo aqui que tá aqui, tá? Pronto, gente, ó, levei aqui pro micro-ondas por 10 segundos, só pra ela dar uma amolecida aqui. Prontinho. Agora a gente vai bater isso aqui muito bem, gente. O segredo pro bolo ficar fofinho é essa parte do creme aqui ficar bem batida, tá? E aqui também eu vou colocar uma pitadinha de sal pra realçar o sabor. E vamos continuar batendo aqui. Bom, aqui é o seguinte, eu espremi uma laranja dessa aqui, laranja pera, tá, gente? E a gente precisa de 250 ml de líquido, porém minha laranja aqui, ó, deu apenas 50 ml. Então a gente vai completar com água até chegar aqui, ó. Deixa eu até colocar o dedo aqui no lugar. Até chegar a... Pera aí, gente, deixa eu pegar o ml certo aqui, eu tô no lugar errado. Aqui, ó. Isso, 50 ml... 250. Isso, agora a gente precisa de 250 ml de líquido, entendeu? Então eu vou completar com água aqui, ó. Pra poder. Deixa eu pegar mais um pouquinho aqui. Pra completar 250 ml de líquido. Agora, essa mistura aqui vai talhar, viu? Porque o contato aqui da acidez vai talhar. Então a gente vai colocar esse líquido aqui, vai bater. E ela vai talhar, viu, gente? Vou começar a bater devagarzinho aqui. Minha, não, gente, aqui não talhou, não. Tá, provavelmente na receita dela, ela deve ter usado manteiga, né? Como eu usei margarina aqui. Agora a gente vai usar, gente, 2 xícaras de trigo, tá? A medida da xícara aqui é de 250 ml. Então a gente vai peneirar esse trigo aqui, mas eu vou ter que abrir um pacotinho, peraí. Pronto. É, a gente vai peneirar, tá? Vou colocar 2 xícaras aqui de trigo. Eu gosto sempre de peneirar, gente. Eu tô usando aqui um trigo sem fermento, tá? Ó, esse aqui sem fermento. Então a gente coloca aqui uma primeira parte. Vamos peneirar e aí a gente vai misturar, dar uma misturada aqui também. Pegar uma folha aqui. Então a gente vai dar uma misturada aqui primeiro. Depois eu venho com a batedeira para dar mais uma batida bem boa. Então a gente colocou uma xícara, certo? Agora a gente vem com a segunda xícara de trigo. Mesma coisa. Tô seguindo minha receita aqui, gente, porque eu tenho um caderninho de receita. Faz tempo que eu não compro trigo Dona Benta, viu? Então vamos deixar aqui. Vamos peneirar aqui mais uma xícara. E aqui, gente, ela sugeriu, eu tô seguindo uma receita, como eu falei com vocês, né? Pra gente colocar ou 2 colheres de sopa de amido de milho ou de leite em pó. Quando eu tenho leite em pó aqui em casa, eu vou colocar leite em pó mesmo, tá? Então, eu vou pegar aqui 2 colheres de sopa. Leite em pó. Então, 2 colheres de sopa de leite em pó. A gente já vai peneirar esse aqui também.
Vou dar uma misturada e vou dar uma batida depois com a batedeira. Então, se você não tiver nenhum dos dois, eu acho que não precisa colocar nada. Mas vamos ver. Eu nunca coloquei, né? Nunca fiz essa mistura. Pronto, agora, gente, que eu já misturei aqui, eu vou dar mais uma boa batida aqui na batedeira, tá? Batei mais por uns 2 minutinhos pra poder desmanchar esses gruminhos que tem aqui. Agora, pra finalizar aqui, ó, vai uma colher de sopa de fermento ou uma tampinha de fermento. Vou só completar aqui. Ó, colher de sopa de fermento. Usando esse aqui. E mais uma misturadinha aqui, mais uma batidinha e nosso, pronto, nosso bolo já vai pro forno, gente. Vai estar pronto já. Com uma forma aqui, gente, ela tem 21x8, tá? Vou untar só com óleo. Fiz assim da última vez, deu certo. Eu gostei, achei fácil, prático. Muito linda. Pronto, agora a gente coloca aqui. Vai para o forno. E agora eu vou levar para o forno, gente. Depois de 40 minutos, mais ou menos, é 200 graus, tá? Olha, que bolo mais lindo, meu pai amado. Vamos fazer o teste do palito? Mas é claro que tá pronto, né? Pega o palitinho, ó. Saiu, opa. Saiu limpo e seco, gente, quer dizer que tá bom. Eu coloquei essa forma embaixo porque eu fiquei com medo de transbordar. Porque toda primeira vez que eu faço a receita, né, fiquei com medo. Então, é a forma 21 centímetros por 8, então vai, cabe certinho. Morro de medo, gente, de bolo transbordar no forno, misericórdia. Daqui a pouco eu já vou abrir pra vocês e vou cortar, tá bom? Que tristeza, gente, grudou. Ai, é tão difícil isso acontecer comigo. Nossa senhora, mas não tem problema não. Eu vou desvirar e mesmo assim, gente, a massa tá derretendo. Não seja por isso, tá? Eu vou virar aqui e tentar ajeitar, peraí. Pronto, gente. Dei uma ajeitada aqui, mas a massa tá um espetáculo. Eu vou cortar, peraí. Vou cortar um pedacinho aqui, minha gente. Nossa, mas a massa é muito fofinha. Meu Deus. Olha. Que perfeição, meu pai. Nossa, a massa, gente, é muito fofa. Olha, desmanchando. Que delícia, deixa eu experimentar. Nossa, que bolo levinho, meu pai. Olha isso aqui. Desmanchando. Nossa, gente, muito bom, viu? Pode fazer. E unte com margarina e manteiga, tá? Margarina e manteiga não, né, gente? Margarina e trigo, olha. Muito lindo. É muito difícil um bolo quebrar comigo, mas acho que é porque eu coloquei pouco óleo, sabe? Nossa, gente, que massa. Olha, desmanchando. Adoro bolo assim. Muito bom. Faz na sua casa e me conta o que achou. Beijo.